Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha, eu com mais um vídeo de comprinhas e dessa vez é comprinhas de artesanatos feita na Marcenal, o shopping do Marceneiro em Rondonópolis. Isso mesmo, gente, fiz algumas comprinhas aqui para mim, né, e o meu esposo trabalhar. E eu quero mostrar para vocês, né, os preços, falar para vocês sobre o atendimento, sobre a proposta de venda deles também. Se você gosta desse tipo de vídeo, né, assista ele até o final, deixa aí um comentário, deixa um gostei, compartilhe também o vídeo para me ajudar. Então vamos para o vídeo. Gente, nessa comprinha, antes de eu falar da comprinha, gente, essa Marcenal que eu comprei, ela fica em Rondonópolis, né, no estado do Mato Grosso. Tem ela também em outras localidades, né, aqui mesmo no pacotinho que tá falando Cuiabá, Mato Grosso, né. Eles deixaram até o e-mail aqui no, nessa embalagem. Mas essa comprinha foi feita em Rondonópolis, tá bom? A gente sempre compra lá, porque é a qualidade, né, dos materiais que a gente precisa. E a opção de encontrar é bem melhor. Muitas das vezes a gente compra na internet, né? Mas quando a gente tá assim com mais pressa, não pode esperar assim o tempo de entrega, né, dos correios, a gente vai lá em Rondonópolis e pega e já traz e já começa o trabalho. Então eu comprei 3 pincéis, né, que eu estava precisando. Meus pincéis estão bem acabadinho. Eu comprei esse daqui, que é o número 0, né? Eu paguei R$3,05. Comprei também um número 4, né? Paguei R$3,36. E esse daqui é o número 8. Eu paguei R$3,70. Compramos também, gente, eu e meu esposo, uma caixa de parafuso, né? Aqui vem 1.000 parafuso. E pagamos R$30,20. centavos. Compramos também 9 corrediças, né, corrediças telescópicas para gavetas. São corrediças de 35 centímetros. Pagamos R$18,11. Todas essas corrediças ficaram R$162,99. Aqui está a notinha, né? Nós compramos no crédito, tá, gente? Porque nós estava sem dinheiro, nós vamos trabalhar para cobrir essa compra. E agora eu vou falar sobre o atendimento, gente. É um atendimento super, super atencioso que eles têm com a gente. A gente chega lá à procura de alguma peça. Se não tem, eles indicam outras, né? Eles dão a sugestão deles. Eles fazem orçamento também, né, pra gente. Então, é uma loja bem espaçosa. Vou deixar a imagem aqui no final, né, dessa loja para vocês conhecerem um pouquinho da loja. O pessoal dá super atenção, né? E também eles fazem parcelado no cartão várias vezes, né? Faz no crédito e também no débito. É isso aí, gente, a comprinha de hoje, né, na Marcenal, o shopping do Marceneiro de Rondonópolis. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né, fica aí com as imagens da loja. E não esqueça de deixar um gostei, tá, gente, para mim, que é muito importante para que o YouTube recomende meus vídeos. E até o próximo vídeo. Beijos!